Olá, pessoal. Bom dia a todos e todas. Bem-vindos ao segundo dia do sétimo seminário de metodologia e produção científica, o SMPC 2022. Meu nome é Tereza Cristina Mota, eu sou bibliotecária do Núcleo de Documentação e Laboratório de Pesquisa Histórica, o NUDOC, lá do Departamento de História, e eu serei mediadora nessa palestra. Agora eu farei minha auto-audiodescrição. Eu sou uma mulher branca, rosto arredondado, tenho olhos e cabelos castanhos, cabelos médio, entre médio e comprido e liso, um pouco ondulado. Estou usando uma blusa de fundo rosa claro com estampas de flores rosa. Estou usando brinco de argolas e um batom rosa claro. Aqui comigo na transmissão temos a direção técnica com Alan Silvestre, Vinícius Castro, a Maria Alice e o Evandro Leandro. Como intérprete de Libras, a Vanessa de Assis e o Julian Ramalho. A equipe de social media no Instagram, a Bianca Kellen, Renata Tamires, Leandra Alencar, Andreina Pessoa e Angélica Pontes, que são estagiárias de biblioteconomia da ABCH. Lembrando que as palestras serão audiodescritas após o evento. Estamos iniciando mais uma palestra da sétima edição da Semana de Metodologia e Produção Científica, um evento totalmente online e gratuito, organizado pelas bibliotecas da Universidade Federal do Ceará, Campus do Benfica, que tem como objetivo trazer informações de valor para pesquisadores, discentes e docentes, toda a comunidade acadêmica, tanto da UFC quanto de qualquer outra instituição do Brasil e do mundo, acerca do universo da pesquisa acadêmica e da divulgação científica. Agora nós vamos aos nossos agradecimentos. Eu gostaríamos de agradecer em nome do Plurisaberes e das bibliotecas do Campus do Benfica aos nossos parceiros do evento, a direção do Centro de Humanidades, por meio do projeto de extensão Movimenta CH, o Grupo de Pesquisa Competência e Mediação em Ambientes de Informação, o SEMAI, o Grupo de Estudos Filhas de Avalon e o NUDOC. Agradecemos aos apoiadores do evento, o Sindicato dos Trabalhadores das Universidades Federais do Ceará, o SINTUFSE, na assinatura da gestão LUT, a Pró-Reitoria de Assuntos Estudantis, a PRAE, a Secretaria de Acessibilidade, a UFC Inclui, a Coordenadoria de Comunicação e Marketing da UFC, a CCM, e a Faculdade de Educação da UFC, a FACED. Aos promotores do evento, a Biblioteca Universitária, a BU, e o projeto de extensão Plurisaberes. Agradecemos aos realizadores do evento, a Pró-Reitoria de Extensão da UFC, a PREX. Eu tenho alguns informes para vocês. Deixem as suas perguntas no chat, as quais serão respondidas após a fala do palestrante. E respondam ao formulário de avaliação que será disponibilizado no chat ao final da palestra. Lembrando que o certificado será entregue com o preenchimento desse formulário e será um certificado por palestra e não pelo evento completo. Agora eu quero apresentar o nosso palestrante, quero dar as boas-vindas ao professor Otávio Pena Perante. O professor Otávio é doutor em administração pela Escola Brasileira de Administração Pública e de Empresas da Fundação Getúlio Vargas. É mestre em administração pública pela mesma instituição e graduado em comunicação social e jornalismo pela Universidade Federal do Rio de Janeiro. E em direito pelo Centro Universitário, IESP, com pós-doutorado na Faculdade de Comunicação da Universidade de Brasília,
e na Escola de Comunicação da Universidade Federal do Rio de Janeiro. O professor Otávio é professor do programa de pós-graduação em Mídia e Tecnologia da Faculdade de Arquitetura, Artes e Comunicação da Universidade Estadual Paulista. O professor Otávio fará a palestra que tem como título Meu Encontro com o Passado: Diálogos com Métodos e Fontes de Pesquisa Históricas. Professor, seja bem-vindo. Você tem a palavra. Muito obrigado, Cristina. Olá para todas e todos vocês. Cristina, Vanessa, Julian. Quero agradecer inicialmente, Cristina, pelo convite da Universidade Federal do Ceará e especificamente das suas bibliotecas, na sua pessoa, Cristina, para poder participar, para poder ter essa conversa com vocês. Mas acho que não é exatamente uma palestra, é muito mais uma conversa, uma expectativa de troca. Espero poder passar um pouco dessa minha experiência, dessa minha trajetória, e que a gente possa conversar a respeito do uso de fontes históricas, do uso da metodologia historiográfica. Então, muito obrigado por esse convite para participar aqui dessa SMPC 2022. Eu vou fazer uma rápida audiodescrição minha. Eu sou homem, tenho 40 anos, quase 41 anos de idade, uso óculos, tenho cabelo, uso óculos, uso barba, tenho cabelo castanho escuro, liso. Olhos castanhos escuros também. Estou usando uma camisa social quadriculada, um paletó escuro, um paletó preto. E, bom, então eu passo agora a minha apresentação, a esse início da nossa conversa, que já deve estar na tela de vocês, né? Qualquer problema, Cristina, com a apresentação, peço que, por favor, me avise, tá? E aí eu carrego o arquivo se for necessário novamente. Mas, enfim, considerando que ele já está aí na tela de vocês, essa palestra, como disse a Cristina, se chama Meu Encontro com o Passado: Diálogos com Métodos e Fontes de Pesquisas Históricas. Cristina já fez uma breve apresentação minha. Eu sou professor do mestrado profissional em Mídia e Tecnologia, do PPGMIT, da Unesp, da Universidade Estadual, da Universidade Estadual Paulista Júlio de Mesquita Filho, Campus Bauru. Enfim, estou aqui à disposição e tenho uma trajetória de pesquisador na área de políticas de comunicação, na área de regulação desse setor. Sou também servidor público federal, mas aqui eu falo como pesquisador, como acadêmico, que tem lidado com esse tema. Quando a gente fala de história, muitas vezes, ou de uso de arquivos públicos, muitas vezes a gente pensa nessa primeira imagem, né? Caixas muito bem organizadas, e tenho certeza que as bibliotecas do Ceará, da Universidade Federal do Ceará, são compatíveis com essa primeira imagem, mas a gente sempre pensa em arquivos muito bem estruturados, muito bem organizados, e na prática o que eu tenho visto muitas vezes é esse tipo de cena da segunda imagem. É um trabalho muitas vezes de garimpo. E um trabalho de garimpo que eu já agradeço desde já, só é possível ser feito, ou pelo menos eu pessoalmente só tenho conseguido fazer esse tipo de trabalho, esse tipo de investigação, graças à dedicação, à enorme dedicação dos arquivistas, bibliotecários com quem eu tenho lidado, com quem eu tenho dialogado ao longo do tempo. Tenho, felizmente, encontrado vários profissionais competentes e dedicados que ficam muito felizes, eu sinto essa felicidade neles, de verem que os arquivos ganham vida nova. A gente vai falar um pouquinho mais disso ao longo dessa nossa conversa, mas esse é um sentimento que eu queria ressaltar desde o início. É um sentimento que me transparece sempre ao lidar com bibliotecários, com arquivistas, enfim, com profissionais que lidam de alguma forma com esses arquivos com os quais eu tenho trabalhado. Eu queria começar fazendo uma provocação para vocês. O que será que é a história para cada um de nós? O que é a história para mim e o que é a história para vocês? Eu trouxe uma foto, essa foto é do dia da inauguração de Brasília, inauguração de Brasília como capital federal em 1960. É uma foto de Tomás Farkas, um fotógrafo húngaro radicado no Brasil e que fotografou os primeiros dias e a construção de Brasília, dentre diversas outras empreitadas, diversos outros projetos, tá? Então, eu queria dar alguns segundinhos, 20, 30 segundos, para que vocês consigam, para que vocês pensem um pouco sobre essa foto e o que ela representa para vocês. Eu vou ficar em silêncio nesse período para que vocês possam refletir um pouco sobre essa foto, tá? Pensando em como ela dialoga com a história e como ela dialoga com a história na perspectiva de cada um, de cada uma de vocês. Eu vou me calar agora um pouquinho para vocês pensarem a respeito.
Bom, vou continuar, tá bom, Vanessa? Então, vamos em frente. Vejam, descrevendo a foto, antes de tudo, né? É uma foto que reflete um momento em que várias pessoas, provavelmente trabalhadores da construção de Brasília, caminham no teto do Congresso Nacional, conhecendo o trabalho que eles próprios realizaram, as construções que eles próprios desenvolveram. Ou pelo menos que vários deles, várias delas, desenvolveram. Tá? E aí eu queria fazer algumas reflexões sobre essa foto. Um primeiro ponto é que a gente interage com a história diuturnamente, cotidianamente, a todo momento, e muitas vezes a gente sequer consegue reparar isso. Esses trabalhadores, eles estavam interagindo com a história, eles estavam andando no teto do poder legislativo, digamos assim, ou da sede do poder legislativo federal, naquele momento. E a gente faz isso o tempo todo, quando a gente vai a um prédio histórico, quando a gente anda na rua e de alguma forma se interessa por aquela história relacionada àquela rua ou àquela construção que a gente visita. Enfim, a gente está sempre num contato permanente com a história no nosso dia a dia. Esse é um primeiro ponto. Um segundo ponto que eu gostaria de chamar a atenção é que a gente, assim como os trabalhadores da foto, assim como os visitantes aí da foto, a gente se relaciona com o poder, com as organizações, e com referências sobre como tudo isso se constituiu o tempo todo. Então, quando a gente vai, por exemplo, a um banco, a gente está se relacionando, e dificilmente hoje a gente vai, né, a um banco fisicamente, mas enfim, vamos lá, o exemplo do banco. Quando a gente vai a um banco, a gente está se relacionando com o poder econômico, a gente está se relacionando com uma organização que tem, muitas vezes, décadas, eventualmente séculos de existência. A gente está se relacionando com a história dessa organização, com a história desse poder econômico, com as relações de poder envolvidas nessa troca, né, o tempo todo. Então, por mais que a gente não pense nisso no nosso dia a dia, nós estamos mantendo uma constante relação com poderes constituídos, com organizações constituídas e com poderes e organizações que têm uma história, que têm uma trajetória. Fazemos isso como algo absolutamente normal. A gente não entra num banco pensando, ah, agora eu vou me relacionar com uma entidade que tem mais de 100 anos de existência. Não é isso, né? A gente atua, a gente pratica as nossas atividades, executa as nossas atividades cotidianas, se relacionando com a história o tempo todo, sem ficar pensando sobre isso. É algo natural. Como foi natural para esses trabalhadores andarem sobre o teto do Poder Legislativo Federal, né? Em 1960, nessa foto. Às vezes, a gente percebe também no nosso dia a dia que a gente está vivendo a história, mas às vezes a gente não percebe. E o comum é que a gente não perceba. Talvez fique mais claro falar disso se a gente olhar para a história privada, para a história de cada um de nós. Então, cada um de nós, cada uma de nós, consegue visualizar na sua trajetória passagens que são fundamentais para a sua existência. E quando vocês viveram essa passagem, vocês tinham absoluta certeza de que, num retrospecto da vida de vocês no futuro, vocês seriam capazes de, ao elencar os momentos importantes, aquele momento que vocês estavam vivenciando seria absolutamente fundamental. O nascimento de uma filha ou de um filho, um momento profissional importantíssimo, a conquista, por exemplo, para quem gosta de futebol, a conquista de um título no futebol do seu próprio time, um momento muito feliz que você viveu, um momento muito triste que você viveu, de perda, por exemplo. Nesses momentos que a gente vive, a gente consegue imaginar, a gente consegue constatar que a gente está lidando com a nossa história privada, que lá no futuro, aquele momento vai continuar sendo importante, ele vai continuar sendo uma referência daquilo que te constituiu. E muitas vezes, os nossos momentos, das nossas histórias privadas, são também momentos da história pública, digamos assim, da história do país. Então, cada um de nós acabamos de sair, por exemplo, de uma eleição, né? Há uma semana e pouquinho atrás. Provavelmente, essa foi uma eleição que marcou vários de vocês, vários de nós, né? E lá na frente, daqui a algumas décadas, a gente vai se lembrar dessa eleição. Assim como vai se lembrar de outros momentos importantes para a história do país e que nós vivemos, e a gente vai saber exatamente como a gente viveu, seja do país, seja do mundo. Por exemplo, para a minha geração, né, eu estou com 40 anos agora, mas um momento simbólico, um momento importante, foram os atentados às Torres Gêmeas nos Estados Unidos, em 2001. Grande parte da minha geração lembra exatamente onde estava e como soube dessa notícia. Eu era criança, mas quem é um pouquinho mais velho do que eu vai lembrar
de onde estava quando soube, por exemplo, que Tancredo Neves tinha falecido, né? Quando ele faleceu, já eleito presidente da República, enfim, essa história vocês conhecem, mas são momentos emblemáticos que marcam gerações. E a gente vai se lembrar de como a gente se relacionou com esses momentos emblemáticos. Um outro ponto que me chama a atenção nessa foto esses trabalhadores certamente se lembraram até o fim das suas vidas que eles andaram sobre o teto do Congresso Nacional, assim como que eles visitaram e ajudaram a construir grande parte desta cidade onde eu resido hoje, Brasília. Além disso, percorrer a história, isso me chama a atenção nessa foto, percorrer a história pode ser inseguro, pode ser impreciso, requer cuidados. Vejam que pelo próprio ângulo dessa foto, e isso é um dos pontos que me parece mais interessante, é que parece que eles estão andando em algo muito perigoso, uma passagem muito estreita, pelo ângulo em que o fotógrafo tirou essa foto, pelo ângulo que o Tomás Farkas fotografou, né? Em algo muito estreito. Então, numa passagem muito estreita. Então, notem que lidar com a história também é lidar com a imprecisão, é lidar com a insegurança. Vários dos fatos com os quais a gente lida estão relatados, cantados em verso e prosa, digamos assim, os grandes fatos históricos. Mas várias das pesquisas de quem atua dessa forma, digamos assim, ou segundo essa abordagem que eu atuo, várias dessas pesquisas não estão cantadas em verso e prosa, não estão relatadas de uma forma pormenorizada. Então, a gente tem que lidar com documentos oficiais, lidar com percepções, lidar com entrevistados, sempre relativizando aquilo que estamos lendo, aquilo que estamos ouvindo. Sempre colocando um ponto de interrogação, e muitas vezes tendo que deixar clara essa dúvida para o próprio leitor. Um outro ponto é a noção de pertencimento histórico e o quanto essa noção está relacionada a conviver com diferenças. O trabalho, a abordagem, vejam que nessa foto existem vários trabalhadores, provavelmente da construção civil, algumas pessoas mais arrumadas, inclusive um senhor de terno e gravata, representando essa diferenciação, ou melhor, essas diferenças sociais e econômicas existentes naquele momento. E lidar com história é lidar com isso o tempo todo. Ouvir muitas vezes depoimentos dos quais a gente discorda na essência, mas que a gente tem que respeitar. Muitas vezes o trabalho de quem faz pesquisa de cunho histórico é resgatar a memória, e resgatar a memória passa por ter respeito, inclusive por aquilo, por aqueles pontos ou por aquelas interpretações das quais discordamos frontalmente. E aí, por fim, uma última observação sobre essa foto é o que eu gosto de chamar de flerte com o pioneirismo. Então, muitas vezes, a história foi esquecida, a história está abandonada. A história está abandonada em documentos públicos esquecidos em depósitos, como aqueles que eu mostrei para vocês. Vários dos arquivos que eu pude acessar são arquivos que são inéditos em termos de pesquisa acadêmica. Então, relatar, recuperar essa história de décadas atrás, ou, eventualmente, alguns colegas pesquisam de séculos atrás, recuperar essa história é namorar, é dialogar sempre com o pioneirismo. Né? Tanto o pioneirismo de quem fez, de quem atuou lá atrás, como o pioneirismo no resgate desse relato. Então, enfim, eram umas primeiras provocações que eu queria fazer para vocês em relação a lidar com a história. Tá? Aí, passando especificamente para algumas considerações sobre o método historiográfico, vários de vocês, e eu também, aprendi história na escola, por exemplo, no ensino fundamental, no ensino médio, numa perspectiva que a gente chama de história tradicional, que era aquela história que falava que Pedro Álvares Cabral chegou ao Brasil em 1500, e esse era um fato devidamente relatado, objetivo e devidamente constituído, um fato político e concluído, sem grandes aberturas para discussão. Mas notem que há mais de um século, principalmente num movimento que começou na França, começam a ser, pela escola dos análises, começam a ser apontadas outras características de uma abordagem histórica mais rica. É o que a gente costuma chamar de nova história. Ou seja, a história não se constitui apenas de fatos políticos devidamente relatados. A história se constitui também de contextos, de abordagens relacionadas à economia, à sociedade, a geografia e uma série de outras facetas da nossa vida, uma série de outros âmbitos da vida pública
que vão muito além da política, do acontecimento político nu e cru. Há uma série de outras considerações a respeito da nova história, mas essa me parece é fundamental para a gente, que para esse debate de hoje, para essa nossa conversa, na verdade, de hoje, que é encarar a história de uma forma muito mais ampla que aquela história relatada nos livros de uma forma objetiva, sintética, baseada em fatos políticos. E nesse âmbito da nova história, existe espaço para subjetividade, existe espaço para diferença, existe espaço para considerar outras perspectivas. E cabe ao pesquisador considerá-las, não só considerá-las, mas relatá-las de uma forma sincera, abrir espaço para elas de uma forma sincera para o seu leitor. O pesquisador que atua neste campo, ou que faz pesquisas nessa linha, enfim, que eu tenho seguido, né, dentre tantos outros colegas, o pesquisador que atua nessa linha, ele deve ser sincero ao relatar as diversas possibilidades e não apenas aquele fato relatado de uma forma objetiva, crua, como se não existisse outra versão. Notem que, de alguns anos para cá, eu diria no Brasil, né, de uns 30 anos para cá, eu lembro de algumas caixas de texto nos meus livros de história no ensino fundamental, davam, ensino fundamental e médio, né, então a gente está falando aí de 30 anos atrás, que davam uma outra visão. Falava assim, uma outra visão é, na verdade, Pedro Álvares Cabral chegou e já existiam povos tradicionais habitando esse território e assim sucessivamente. Esse relato era contraposto naquele momento, mas ainda de uma forma muito tímida. Quando eu olho para o meu filho, para a história que ele aprende hoje na escola, é bem diferente, né? Ele sabe, sim, que Pedro Álvares Cabral chegou, mas ele sabe desde o início, ele conhece desde o início os povos tradicionais, ele tem uma leitura desses povos tradicionais que eu não tinha quando eu era criança, na idade dele. Então, notem a importância do contexto. Discutir história vai muito além da política, vai muito além do fato objetivo relatado. Pesquisar em história, ou usar um método historiográfico, depende de uma contextualização para o leitor e, antes disso, uma contextualização para nós mesmos. Para nós mesmos, pesquisadores, pesquisadoras, que abordam ou que fazem esse tipo de abordagem nas suas pesquisas. É importante que a gente olhe para o todo. Daqui em diante, eu vou falar com vocês sobre alguns pontos que eu vou relatar agora e eu vou usar sempre como referência pesquisas que eu próprio realizei. E reconheço, obviamente, que existem várias outras pesquisas fundamentais no estudo, de cunho histórico no Brasil. Não tem a menor dúvida disso. Eu só vou usar como exemplos as minhas próprias pesquisas porque eu conheço a história delas. Eu conheço como elas foram feitas. Então, eu posso, a partir disso, trazer alguns elementos que me parecem importantes nessa discussão, contando, digamos assim, os bastidores dessas pesquisas. Tá? E aí eu vou abordar. Os itens que eu pretendo abordar com vocês são, primeiro, abordagem interdisciplinar, entrevistas como fontes, como métodos e fontes, na verdade, uso de fontes públicas e arquivos. Notem, eu não sou historiador. Eu não tenho formação na área de história. Eu não... E respeito toda a metodologia que é desenvolvida na área de história e toda a formação que é dada nessa área de história, né? Uma formação que eu não tenho. Então, para que eu possa fazer pesquisas com abordagem semelhante, mesmo não sendo historiador, eu preciso que essa abordagem, que a metodologia que eu uso, seja validada ou dialogue com princípios naturais das pesquisas realizadas na área de história. Tenho essa convicção, tenho essa percepção e tenho que buscar esse tipo de ponte. Quando a gente atua utilizando métodos de outras áreas, precisamos ter, acho que essa humildade, eu diria, aceitar determinados princípios que prevalecem naquela área e que têm que ser respeitados por nós, né? Então, notem que o que eu vou tratar daqui em diante busco sempre fazer considerando esse tipo de relacionamento. Bom, citar rapidamente para vocês algumas referências que me parecem importantes para quem quiser trabalhar esse assunto. Um primeiro livro sobre história oral, né, uma história baseada em entrevistas, em depoimentos, de resgate da memória, de aprofundamento de determinados pontos, mas um trabalho muito consistente é o do CPDOC da Fundação Getúlio Vargas. Cito um livro da Verena Alberti, tá, disponível. Um outro livro também sobre história oral, Uso e Abusos da História Oral,
da Marieta Ferreira e da Janaína Amado. E se alguém quiser um exemplo prático de uma pesquisa utilizando a metodologia, o método historiográfico, cito como exemplo um trabalho do meu orientador no mestrado, no doutorado, lá atrás, Paulo Emílio Matos Martins, A Reinvenção do Sertão, a Estratégia Organizacional de Canudos, que é um trabalho de imersão dele na região de Canudos. Ele ainda conseguiu conversar com alguns dos sobreviventes. E aí é um trabalho que foi uma tese de doutorado e depois adaptada para livro, também disponível. Tem essa versão de 2001, tem essa edição de 2001, tem uma edição mais recente, de 2 anos atrás. Então, só breves referências. E aí, sim, vamos para aqueles pontos que eu queria tratar com vocês. Primeiro, abordagem interdisciplinar. E aí trato essa abordagem interdisciplinar a partir de um artigo que publiquei com o Edilon, com o engenheiro Edilon, numa revista da República Tcheca em 2018. Como esse artigo nasce? Na época, eu fazia meu pós-doutorado, a minha pesquisa de pós-doutorado, melhor dizendo, na Universidade de Brasília, que era uma pesquisa sobre a transição da comunicação estatal para a comunicação pública no Brasil e nos países do centro-leste europeu. Ali no fim da década de 80, início da década de 90, quando os países do centro-leste europeu passaram por uma mudança significativa do seu regime de governo, passaram de regimes socialistas para regimes capitalistas democráticos. Enfim, sem pormenorizar muito essas classificações, tá, gente? Mas a ideia da pesquisa era essa. E durante essa pesquisa, eu tive acesso a dados técnicos, né? Eu tenho formação, já foi apresentada a minha formação, mas eu atuo nessa área de regulação das comunicações no Brasil, como servidor público federal, e sempre pesquisei nessa área de políticas públicas de comunicação e da regulação desse setor no Brasil, muito antes, ou alguns anos antes, de eu passar no concurso público e passar a atuar nessa área no âmbito do Serviço Público Federal, tá? Mas, então, eu comecei, eu tive acesso a dados técnicos das emissoras do Centro-Leste Europeu no fim da década de 80. E aí pensei, bom, acho que é interessante para o leitor brasileiro saber onde estavam localizadas essas estações nos países do Centro-Leste Europeu, porque eu próprio não sabia onde ficava Botevra, né? Não sei nem se a pronúncia é essa, mas um complexo de montanhas no centro ali do território búlgaro, por exemplo. E achei importante plotar essas estações no mapa. E quando eu comecei a plotar essas estações no mapa, eu comecei a ver que várias estações estavam em regiões de fronteira, várias estações de televisão no centro-leste europeu, ainda nos regimes socialistas, estavam em região de fronteira ou perto das regiões de fronteira com países capitalistas e com potências muito elevadas. E quando eu comecei a pesquisar sobre essas regiões, eu notei que essas regiões eram pouco habitadas. Isso me chamou a atenção. E me chamou a atenção porque a literatura já registrava que países capitalistas transmitiam para países socialistas conteúdo de propaganda e contra-propaganda visando desestabilizar os regimes socialistas no contexto da Guerra Fria. Quando eu fiz essa plotagem, eu percebi que havia algo estranho, aparentemente estranho, porque parecia que essas estações dos regimes socialistas, também dos países socialistas, estavam também transmitindo para os países capitalistas. Vejam, por conhecer o básico de engenharia, de transmissão de radiodifusão, eu tive essa percepção. Mas eu, pelos meus conhecimentos técnicos, eu não sou engenheiro, eu não conseguia projetar a cobertura daquelas estações. Então, numa conversa com o Edilon, um colega engenheiro, eu falei, Edilon, será que a gente consegue projetar a cobertura dessas estações? E ele projetou, e de fato, essas estações cobriam, transmitiam claramente para os países capitalistas. Vocês veem aí essa mancha amarela, que é uma estação em Berlim Oriental, ou seja, Berlim na antiga Alemanha Oriental, transmitindo para boa parte da Alemanha Ocidental, aí nesse território azul, marcado no mapa de azul. Isso não era registrado, no caso de Berlim até era, mas no caso de outros países não era registrado pela literatura. Ou seja, que havia um contra-ataque, que a gente chamou de contra-ataque, havia um contra-ataque durante a Guerra Fria. Não só os países capitalistas transmitiam para os países socialistas, mas o inverso também acontecia. Os países socialistas transmitiam propaganda e contra-propaganda, além de conteúdos diversos de televisão e de rádio, para os países capitalistas europeus. Então, sobre abordagem interdisciplinar, alguns pontos.
As comunicações, né? Eu falo das comunicações porque a área que eu pesquiso, a área na qual eu atuo, será que elas podem ser explicadas apenas pela literatura do próprio campo? E as outras áreas podem ser explicadas pela literatura do próprio campo? Entendo que não. Entendo que uma abordagem histórica passa necessariamente por entender outros campos do conhecimento, por utilizar outro tipo de literatura, utilizar outro tipo de fonte. A história explica o nosso presente. Vocês já devem ter ouvido essa frase em vários momentos. E sugere como será o futuro. Para que isso aconteça de uma forma plena, para que a gente consiga, como pesquisador e como interessados, né, nos fenômenos sociais, a gente precisa ser capaz de contextualizar esse campo que estudamos, sejam as comunicações, seja outro campo, a partir também de outras referências. A gente precisa ir além dos nossos campos do conhecimento. É necessário buscar referências em outras áreas, é necessário ter uma abordagem interdisciplinar, tanto no que se refere à metodologia, quanto no que se refere ao mérito das questões que pesquisamos. E a metodologia tem que ser consistente segundo parâmetros comuns. É aquilo que eu comentei com vocês em relação à minha abordagem, ao meu uso do método historiográfico. Né? É necessário que a gente adeque e use o método segundo ele é aceito na sua área de origem. Quando eu convidei o Edilon, por exemplo, para a gente fazer essa pesquisa em conjunto, era com a certeza de que eu não seria capaz de projetar a cobertura de estações de televisão. Mas ele, engenheiro que atua nessa área, sim, ele seria capaz de fazer isso. E quando o artigo foi avaliado, interessante é que a revista se preocupou em ter um parecerista, né? Normalmente essas avaliações são feitas de forma anônima, nesse caso também foi feita de forma anônima, mas um parecerista que claramente era um engenheiro. E esse engenheiro ele comentou especificamente a metodologia utilizada para a projeção da cobertura dessas estações. Então, notem que se a gente tivesse utilizado parâmetros inaceitáveis para a engenharia, esse artigo teria sido rejeitado. Foi fundamental que a gente conseguisse projetar essa cobertura segundo os parâmetros aceitos nessa área. E é necessário dialogar com pesquisadores de outras áreas. É necessário que a gente reconheça as nossas limitações e busque parcerias para desenvolver essa abordagem interdisciplinar. Um outro ponto que eu quero chamar a atenção é entrevistas. Né? Esse é um livro, está disponível para download gratuito, depois quem quiser eu posso deixar o link, mas é fácil de encontrá-lo no site da FAC Livros, que é o selo editorial da Faculdade de Comunicação da UNB. É um livro que reúne as entrevistas que fiz ao longo da minha trajetória com formuladores de políticas de comunicação e com personalidades que no Brasil atuaram na regulação do setor das comunicações da década de 60 em diante. Tá? Então, é um livro, um painel, digamos, com cerca de 20 entrevistas sobre esses temas. E esse livro nasce de um momento muito específico. Eu vinha fazendo entrevistas no meu mestrado, no meu doutorado, e vinha fazendo as entrevistas, né? Sem a pretensão de editá-las em livro. E num determinado momento eu reencontrei um amigo que tinha passado por cargos, eu conto essa história no prefácio do livro, inclusive. No prefácio não, desculpa, na introdução do livro. Eu encontrei um amigo, que eu não encontrava já há mais de um ano, e ele tinha uma trajetória importante, um conhecimento importante no âmbito do governo federal. Reencontrei esse meu amigo num fim de ano, num evento, depois trocamos ainda um e-mail, e no fim daquele ano, 2012, se eu não me engano, fim de 2012, eu estava pensando, eu preciso entrevistar o Ottoni, esse colega com quem eu trabalhei na administração pública federal e que acabou se tornando uma pessoa próxima. Eu preciso entrevistar o Ottoni, porque ele tem algo a relatar, ele tem uma trajetória que está na cabeça dele, ele tem uma memória que não está registrada em livro, não está registrada em artigo. Isso era o finzinho de 2012. E no fim de 2012 ele faleceu. Estava doente, enfim, faleceu. E, claro, fiquei muito triste. E me ocorreu um ponto. Eu vinha fazendo entrevistas com pessoas que não tinham deixado registros em livros, em artigos, sobre a sua trajetória. Eu vinha recuperando essa memória das comunicações no Brasil e essas entrevistas estavam só comigo, gravadas no meu computador e, eventualmente, transcritas. E aí eu cheguei à conclusão de que era necessário editar um livro, justamente para preservar essa memória.
era necessário que essas entrevistas viessem a público, e aí sim, passei a estruturar esse livro, fiz mais algumas entrevistas depois, até o ano de publicação do livro. Notem que esse livro foi publicado já em 2019, então ainda houve um tempo para que eu realizasse novas entrevistas, assim como buscasse autorização para a publicação das entrevistas anteriores, né, daqueles entrevistados, com essa perspectiva de disponibilizar para a população de uma forma aberta a trajetória desse campo, segundo os seus protagonistas, digamos assim, né? Então, esse livro nasce dessa percepção. Então, vejam, que lições a gente tira disso? Primeiro, entrevista, minha primeira formação é na área de comunicação, né, como foi relatado. Entrevistas, elas têm uma proximidade muito grande com a prática jornalística. Então, quem se forma no jornalismo, quem atua como jornalista, atuei por pouco tempo, mas atuei, a gente tem uma natural tranquilidade, uma natural, enfim, experiência, né, para realizar entrevistas. Isso não, muitas vezes não é comum em outros campos. Então, é necessário, para quem não tem essa experiência, para quem não tem essa trajetória, se apropriar desta prática, né? E aí a gente pode fazer uma discussão, se tivermos perguntas nesse sentido, mas uma discussão relacionada a como bolar roteiros, enfim. Mas fato é que havia essa minha experiência pregressa facilitava esse tipo de abordagem. O que eu recomendo para todo mundo que está lidando, né, com personagens, com atores sociais que não deixaram os seus registros em livros, os seus registros em artigos, entrevistem, mesmo que vocês não tenham a perspectiva de publicar. Entrevistem essas pessoas, guardem essas entrevistas, guardem esse material. Lá na frente, pode ser interessante vocês reunirem esses livros, essas entrevistas em um livro ou em algum outro tipo de publicação. Peguem, inclusive, desde já, autorizações com esses entrevistados para que sejam feitas publicações dessas entrevistas lá no futuro. Gente, só um parênteses, desculpa, está acontecendo uma obra, talvez, em algum vizinho aqui, talvez o barulho esteja vazando no áudio, tá? Então, por favor, me desculpem em relação a isso. Mas voltando, então façam as entrevistas, mesmo que gravem as entrevistas, transcrevam as entrevistas, mesmo que hoje vocês não tenham o interesse em publicá-las, mesmo que hoje vocês achem que não vale a pena, que não há justificativa para isso. Mas essa memória pode ser importante lá na frente e essa memória pode acabar sendo esquecida se vocês não publicarem as entrevistas que vocês fazem. A memória tem barreiras. É importante a gente saber ou a gente ter essa percepção quando a gente entrevista, né, alguém. A primeira barreira é aquela barreira natural do esquecimento. Muitas vezes eu lidei com situações em que, para mim, um ponto específico era absolutamente fundamental para as minhas pesquisas. Cito o exemplo da Rádio Brás, vou falar disso ali na frente. E para o entrevistado, esse era um ponto absolutamente secundário, esquecido. Passados tantos anos, né, eu tive a oportunidade, por exemplo, de entrevistar com Andy de Oliveira. O Andy de Oliveira foi o ministro das comunicações no governo Geisel e um dos responsáveis por reestruturar esse setor no Brasil, né? Então, alguns dos pontos que me eram importantes no momento da entrevista, em 2008, para ele, que tinha trabalhado nisso na década de 70, muitas vezes antes ainda, na década de 60, esses pontos eram absolutamente secundários. E isso acontece sempre. E a gente tria, né, nossa memória vai triando acontecimentos importantes para nós próprios, segundo o nosso próprio critério de seleção. A memória, muitas vezes, é imprecisa. A gente esquece dados, a gente esquece acontecimentos, a gente esquece de pessoas. A gente se esquece de pessoas. Então, muitas vezes, para o leitor, muitas vezes não, sempre para o leitor, é importante que isso fique claro. Realizar entrevistas, contar com depoimentos como fontes de pesquisa, tem uma série de pontos positivos, mas também é necessário deixar claro que essas entrevistas, que esses depoimentos podem ser imprecisos. Isso acontece muitas vezes sem vontade, né? Não é por falta de vontade do entrevistado, é porque simplesmente ele pode ter esquecido. Ou, às vezes, o entrevistado pode também tentar dar a sua versão diferente do ocorrido. E essas situações têm que ser mensuradas pelo pesquisador, têm que ser avaliadas pelo pesquisador e esclarecidas para o seu leitor, aí num compromisso de sinceridade e transparência.
há uma série de questões éticas envolvidas com as entrevistas. A meu ver, numa situação de entrevistas realizadas com o objetivo de se preservar a memória, é necessário, primeiro, que o entrevistado, óbvio, saiba que está sendo gravado, é necessário que o entrevistado autorize a publicação posterior, e muitas vezes a gente se depara com questões éticas outras relacionadas a terceiros. Por exemplo, quando um entrevistado, quando uma entrevistada critica uma terceira pessoa ao ponto de sugerir a prática de crime por essa pessoa. Ou de o próprio entrevistado eventualmente estar praticando um crime contra a honra dessa pessoa. Essas são questões éticas que têm que ser pensadas pelo pesquisador sopesadas pelo pesquisador em seu ofício diário. Bom, aí, passando para o próximo ponto, uso de fontes públicas. E aí eu chamo a atenção para três trabalhos, cada um deles utilizando uma fonte pública diferente. Um primeiro artigo, esse é a distribuição geográfica das estações locais de televisão no Brasil, foi publicado na revista Famecos, e foi um trabalho em que eu comparei a população dos municípios com locais onde as estações de televisão estavam instaladas. Tá? Resumindo muito rapidamente um aspecto importante desse trabalho. E a comparação da população dos municípios foi feita a partir de dados do IBGE. Então, temos aí uma primeira base de dados IBGE. Esse segundo trabalho, Expansão da Radiodifusão, uma análise das 1.833 outorgas do governo Temer, foi feita a partir de um acompanhamento diário meu do Diário Oficial da União, das publicações feitas no Diário Oficial da União. Temos aí uma segunda fonte. E esse terceiro artigo é também publicado na revista Famecos, lá do Rio Grande do Sul. A pioneira se despede, o último mês da TV Tupi, segundo o Serviço Nacional de Informações, o SNI. Esse terceiro trabalho foi feito a partir de arquivos disponíveis na internet, no CIAM, que é o sistema disponibilizado, enfim, o sistema de uso público do Arquivo Nacional. Então, os documentos do SNI que chegaram ao Arquivo Nacional estão disponíveis aí no CIAM. Bom, eu já citei algumas dessas fontes públicas, tá? O primeiro passo do pesquisador, quando ele se depara com um problema e com uma abordagem que ele decide fazer, uma investigação que ele decide fazer, uma pesquisa que ele decide fazer, é saber o que pesquisar e onde pesquisar. Onde estão essas fontes públicas? É preciso... tenho ressalvas em relação a uso de fontes secundárias quando existem as fontes primárias. Se as fontes primárias existem e estão disponíveis, é necessário que o pesquisador dedicado recorra a essas fontes primárias. As fontes secundárias podem e devem ser utilizadas a título de complementação, ou de comentário, ou de interpretação, mas se os dados públicos existem, eles devem ser utilizados, salvo se isso não for central à análise realizada. Tá? Então, uma primeira fonte disponível publicamente é o IBGE, e mais especificamente o seu anuário estatístico. Então, o IBGE tem uma série de dados disponíveis no seu site e edita anualmente essa publicação, o seu anuário estatístico, que compreende os mais diferentes setores econômicos brasileiros. Quem não conhece a página dos anuários estatísticos deve entrar e dar uma olhada nos últimos, porque certamente vai ter material ali para sua pesquisa. Segundo, Diário Oficial da União. Eu, pelo tema que eu pesquiso, os meus dados, digamos assim, os dados que eu costumo utilizar estão concentrados na esfera federal. E o Diário Oficial da União é absolutamente fundamental nisso. Se a publicação não foi feita no Diário Oficial da União, ela não existiu na prática. Ela, muitas vezes, não teve efeito concreto. Então, o Diário Oficial da União é a fonte a se buscar esse tipo ou determinadas informações em determinadas áreas do conhecimento. Terceiro, arquivos públicos. É preciso que a gente conheça como pesquisador quais são os arquivos disponíveis. Daqui a pouco eu vou falar de uma ferramenta legal, digamos assim, uma lei, absolutamente fundamental para isso. Mas é necessário que a gente conheça onde estão as informações, ter a certeza de que essas informações em algum momento foram documentadas. Talvez elas tenham se perdido. Talvez elas não estejam devidamente catalogadas. Talvez a gente não consiga acessá-las.
mas é necessário que a gente faça essa busca e relate ao leitor que fizemos essa busca. Mesmo que a gente não tenha conseguido encontrar tudo, a gente fez essa busca e conseguiu chegar a essas informações. E há questões éticas relacionadas a documentos públicos. Eu, por exemplo, já verifiquei em arquivos públicos, em arquivos disponibilizados na internet, ofensas à honra de terceiros. E o documento estava lá, público, com o nome do ofendido e com o nome de quem estava ofendendo. Eu optei em vários momentos, ou em alguns momentos, por não repetir a ofensa, porque não contribuía em nada para aquela pesquisa que eu estava desenvolvendo, para aquele relato que eu estava fazendo. Mas esse, por exemplo, é um questionamento ético ou é uma ponderação ética que deve ser feita em relação ao uso de documentos públicos. A lei que eu citei no slide anterior era a Lei de Acesso à Informação. Gente, a Lei de Acesso à Informação, já com mais de 10 anos de vida no Brasil, é uma lei absolutamente fundamental para o pesquisador. Notem, e aí eu só colei nesse slide, não vou ler pelo adiantado da hora, mas eu só colei aí o artigo 1º e o artigo 2º, mas notem que ela é absolutamente abrangente. Ela se estende à União, aos Estados, Distrito Federal, municípios, órgãos públicos de uma forma geral, incluindo tudo relacionado aos mais diferentes poderes da República, poder executivo, legislativo, judiciário, administração pública indireta em todas as esferas, inclusive entidades privadas que recebam recursos públicos no que se refere a esses recursos públicos. Então, notem, e aí ela estabelece uma série de procedimentos para acesso a essas informações. Então, notem que ela é uma ferramenta absolutamente fundamental. Qualquer informação pode ser questionada junto a qualquer órgão público no Brasil. E vocês, como pesquisadores, devem fazer isso. Nem sempre o órgão público responde a contento. Nem sempre o órgão público tem essa informação. Várias informações se perderam. No caso das comunicações, isso é muito claro, tá? Para quem pesquisa nesse setor. Mas várias informações estão disponíveis. E nós, como pesquisadores, temos a obrigação de fazer o questionamento. Nem que seja para relatar ali na frente para o leitor que o órgão público informou, o órgão, o poder, enfim, quem quer que seja, informou que aquelas informações não estavam disponíveis. Então, usem a Lei de Acesso à Informação. Tenham a Lei de Acesso à Informação como uma parceira o tempo todo em suas investigações. Chegando ao último ponto, muito rapidamente, tá, gente? Eu queria falar muito brevemente de arquivos. Eu venho trabalhando com arquivos públicos aí ao longo desses últimos anos. Daqui a pouquinho eu falo um pouco dos números envolvendo esses arquivos. Mas são arquivos que lidam com dezenas de milhares de páginas. E isso tem demandado de mim um esforço de organização e de estruturação da minha base de dados pessoal particular, né? Eu tenho que me entender com a organização desses arquivos que eu tenho acessado. E esse trabalho rendeu, ou essas pesquisas renderam, dois livros recentes, os dois disponíveis para download gratuito também no site da faculdade, da Fac Livros, né? O selo editorial da Faculdade de Comunicação da UNB. Aliás, parênteses, quem não conhece esse projeto deve conhecer, e eu pessoalmente entendo que o modelo de edição de livros acadêmicos no Brasil vai muito nesse sentido deste projeto. E há outros projetos parecidos no Brasil, tá, gente? Por quê? Porque a Fac Livros, assim como outros selos editoriais, disponibilizam esses livros em PDF, gratuito, de acesso aberto, para todo e qualquer interessado. Só assim, a meu ver, a gente vai conseguir democratizar o acesso à pesquisa no Brasil, democratizar o acesso ao conhecimento no Brasil. Um conhecimento absolutamente necessário e todo dia a gente tem exemplos claros na nossa vida cotidiana de como o conhecimento e a informação são necessários. Mas voltando. Então, um primeiro livro, O Processo Sem Fim, em que eu trato da tentativa de devolução pela Radiobras e depois pela EBC, que sucedeu a Radiobras, pela tentativa de devolução à União de antigas emissoras, na verdade, de antigos canais utilizados pelas emissoras no interior do país, notadamente na região norte. Então, desde a década de 80, para resumir a história, a Radiobras e depois a EBC vinham tentando informar ao Ministério das Comunicações que essas empresas não operavam mais aquelas emissoras. E aí eu relato esse processo nesse livro, O Processo Sem Fim, que é um processo que dura aí mais de 30 anos já. Esse segundo livro, Entre Plantações de Morangos, Florestas e Oceanos, Arquivos Esquecidos da Rádio Nacional, recontam a origem da Radiobras,
também vocês encontram no mesmo site. O livro trata do fim da Rádio Nacional como empresa autônoma e do início da Radiobras, e mais especificamente ele trata de uma tentativa do governo federal, tentativa da ditadura militar, de criar uma emissora que transmitisse do Brasil para o mundo inteiro. Essa também era uma história esquecida, a gente tinha referências dessa história aqui e ali, em outras publicações, mas eu tive acesso aos arquivos que recontam essa história especificamente, ao arquivo do procedimento, do processo licitatório, aos arquivos da Radiobras, que lidavam com a Constituição, ou que tratavam da Constituição dessa emissora, assim como o fim dessa emissora, assim como a montagem da rede que a Radiobras veio a criar na Amazônia, já da década de 70, fim da década de 70, até a década de 80, até resultar naquilo que veio a ser o primeiro livro, digamos assim, né? Eles estão invertidos aí. O fim dessa rede da Radiobras na década de 80 é relatado no livro anterior, no Processo Sem Fim. Então, esse trabalho só foi possível porque eu tive acesso a arquivos públicos, a documentos públicos esquecidos, como eu chamo, da administração pública federal. E eu só tive acesso a eles, primeiro, por utilizar a Lei de Acesso à Informação, segundo, por fazer questionamentos, né, pela Lei de Acesso à Informação pelos canais oficiais. Então, não basta utilizar ou fazer referência à lei e não utilizar os canais oficiais, é necessário usar os canais oficiais para o questionamento. E terceiro, porque eu contei com profissionais, com auxílio de profissionais que eu sequer conhecia e sequer conheço pessoalmente, mas que lidavam com esses arquivos e viram aí, ou trabalharam no sentido de disponibilizar esses arquivos para o pesquisador que estava solicitando esses arquivos. Tá? Uma breve fala, um breve trecho de um livro da Arlete Farge, chamado O Sabor do Arquivo, é um livro que trata sobre pesquisas em arquivos. Ela falava o seguinte: não se ressuscitam vidas encalhadas em um arquivo. Isso não é motivo para deixá-las morrer uma segunda vez. O espaço é estreito para elaborar uma narrativa que não as anule, nem as dissolva, que as mantenha disponíveis para que um dia, em outro lugar, um outro relato seja feito de sua enigmática presença. Então, é isso. Assim, esses arquivos eles estão disponíveis, ou melhor, eles se constituem de documentos públicos em que uma autoridade falava com outra autoridade, um servidor falava com outro servidor, alguém falava com alguém. Isso está no papel e ficou restrito a uma lógica de tramitação burocrática, muitas vezes, na administração pública. E desde então, isso virou um compilado, um processo, enfim, uma caixa guardada em algum lugar do país, muitas vezes ainda em meio físico, muitas vezes em meio não digital. E isso está abandonado. Está abandonado até que alguém venha resgatar. Então, há aí, eu diria, tem um conhecido meu que usa a expressão pesquisa arqueológica. Né? Existe aí um componente arqueológico no sentido de resgatar esses arquivos esquecidos, de resgatar esses arquivos quase enterrados e trazê-los de volta à vida. E aí, não se preocupem com as siglas, tá, gente? Mas o que eu só queria chamar a atenção nesse slide, e aí eu já faço a minha brevíssima conclusão, é para o volume de informações, ou para o volume de documentos que a gente tem disponíveis. Aqueles dois livros que eu citei, eles fazem uso mais ou menos do que temos aí. E aí notem, ali no finzinho da página, você tem 12 mil páginas, mais quase 3 mil na segunda, na outra coluna, mais quase 7 mil na outra. Eu estou falando de arquivos de mais de 20 mil páginas utilizados nessa minha quase 23, 24 mil páginas, 25 mil, nessas minhas pesquisas mais recentes. Inclusive uma que eu estou desenvolvendo agora, que futuramente, possivelmente, vai resultar em livro, eu espero. Mas estou falando de mais de 25 mil páginas tratando desse tipo de problema. Várias dessas páginas não reúnem informações relevantes. Agora, várias dessas páginas reúne informações absolutamente cruciais, essenciais, para que a gente conheça a história do nosso país, para que a gente conheça os fenômenos sociais que nos interessam e que devem interessar a sociedade de uma forma geral. Então, foi necessário para mim bolar um sistema, ou bolar uma forma de sistematizar tudo isso. Inclusive, me coloco à disposição da organização do evento para uma conversa futura sobre como sistematizar o trabalho em grandes arquivos. Tá? Podemos conversar sobre isso futuramente, mas é necessário, eu queria passar
essa percepção, essa opinião para vocês, é necessário que cada um de vocês bole o melhor sistema e o sistema que melhor funcione para vocês. Então, é necessário que vocês estruturem, organizem as suas fontes de tal forma que vocês não se percam nas suas pesquisas. E aí, fecho a minha apresentação com essa breve imagem. Quem tem aí mais ou menos a minha idade vai lembrar desse desenho, talvez quem é um pouquinho mais novo também, que era um desenho chamado Caverna do Dragão. Nem sei se está sendo exibido hoje em dia. Mas, resumidamente, esses adolescentes viviam num mundo fantástico e eles tinham que encontrar o caminho de volta para casa. E aí, de vez em quando, surgia este senhor, que era o mestre dos magos. E o mestre dos magos utilizava, ou falava por meio de enigmas, e eles ficavam com essa cara curiosa, olhando para o mestre dos magos e tentando entender o que ele estava dizendo. Porque supostamente o mestre dos magos era aquele que permitiria a esses adolescentes voltar para casa, né? Solucionando os enigmas do mestre dos magos, seria possível voltar para casa. E isso nunca aconteceu. E aí tem relatos aí de episódios esquecidos, etc. Mas assim, crianças brasileiras nunca conseguiram ver, até onde eu sei, esses adolescentes voltando para casa. Isso é exatamente o que a gente não deve fazer como pesquisadores. Não devemos ser herméticos. Não devemos falar de forma descontextualizada. Temos que estabelecer pontes com o nosso leitor. Temos que comunicar. E comunicar é uma via de mão dupla. A gente fala, tem que ter alguém entendendo, e esse alguém tem que dar feedback e nos ajudar na construção desse diálogo. A gente tem que, a meu ver, a gente tem que sair de uma elitização, da ciência e da pesquisa, rumo a um diálogo franco, aberto, segundo parâmetros rigorosos de investigação, mas um diálogo que seja palatável para a população. Estamos avançando muito nesse sentido em vários campos do conhecimento. Reconheço que a ciência hoje é muito menos hermética, muito menos fechada do que era no passado, mas ainda é preciso avançar muito mais. Estamos vendo uma série de fenômenos relacionados à desinformação no Brasil e no mundo, e há vários pesquisadores lidando com esse tema. Tanto aqui quanto lá fora, inclusive, tem vários bons livros publicados sobre esse tema. É necessário que a gente cumpra o nosso papel como pesquisadores. E esse nosso papel passa, a meu ver, por relatar de forma cada vez mais clara, para que a desinformação não ganhe terreno, para que a desinformação não contamine grande parte da população brasileira e mundial e acabe influenciando processos, que ela não deveria influenciar. É necessário que a gente tome as nossas decisões com bases racionais, é necessário que a gente preserve a memória do país, é necessário que a gente reconte a história do nosso país e do mundo. Eu espero ter contribuído com algumas considerações nesse sentido, nessa nossa conversa de hoje, e eu estou à disposição, para perguntas, Cristina. Muito obrigado. Obrigada, professor Otávio. Sua fala foi muito pertinente aos pesquisadores e veio a somar muito aqui no nosso evento de pesquisa acadêmica. Eu tenho uma pergunta. No meu setor, a gente trabalha, né, com história oral, nós temos depoimentos, nós temos entrevistas, temos transcrições. E eu fiquei curiosa para saber a sua opinião sobre os depoimentos. Você considera a história oral fonte primária? Porque tem toda a questão da subjetividade, né? Sim, considero sim como fonte primária se a gente está conversando com alguém que viveu aqueles determinados acontecimentos. Então, como eu relatei, no meu caso, eu entrevistei vários formuladores de políticas de comunicação, e reguladores desse setor. E quando eu fiz aquelas entrevistas que resultaram no livro citado, eu perguntava sobre a experiência deles, que eles viveram, e que muitas vezes não estava relatado em nenhum outro tipo de documento. Então, na verdade, mais do que fontes primárias, essas pessoas eram as únicas fontes disponíveis, né, para aqueles acontecimentos específicos tratados, ou vários dos acontecimentos tratados ali no livro. Então, nesse sentido, sim, considero como fontes primárias. Agora, é necessário que a gente sempre pondere, no nosso relato para o leitor, para a leitora, necessário que a gente pondere o uso dessas fontes e o uso desses depoimentos. Como busquei ressaltar, os depoimentos eles são carregados de subjetividade, existem barreiras para a memória, existem imprecisões. Muitas vezes a gente lida com entrevistados que, digamos, floreiam
a sua própria história, né, floreiam o seu próprio depoimento. Então, não devemos tratar entrevistas, não devemos tratar depoimentos como fontes absolutas, como fonte, nenhuma fonte absoluta, né? Toda fonte deve estar sujeita a dúvidas, deve ser questionada, deve ter sua veracidade, o seu conteúdo validado e confrontado. E isso vale também para os depoimentos. Agora, muitas vezes, a gente tem, isso é claro para mim no campo das comunicações, e também é até curioso ser claro no campo das comunicações, né? O campo em que, em tese, se comunica ou deveria se comunicar bem, mas isso é muito claro para mim nesse campo, e certamente também ocorre em outros. Grande parte da nossa história, da trajetória do país, não está nos livros. Ninguém registrou várias decisões que foram tomadas e que condicionaram uma série de processos importantes, né? E isso só existe na memória de algumas pessoas. Então, são fontes absolutamente valiosas, esses depoimentos, e é por isso que eu sempre recomendo que todo pesquisador, entreviste, independentemente de qualquer perspectiva de publicar. Entreviste, guarde e, eventualmente, depois se pergunte se não é o caso de publicar. Acho que a gente tem que fazer esse esforço. E as bibliotecas, Cristina, eu reconheço que têm feito muito esforço nesse sentido. Você está dando exemplo aí do Ceará, a Fundação Getúlio Vargas tem feito isso há décadas também, como eu procurei ressaltar, e várias outras têm contribuído nesse sentido. Obrigada. Pelo WhatsApp, a Mayra Emily enviou uma pergunta. Como você selecionou as fontes da sua pesquisa? Depende da pesquisa, né? Como eu procurei ressaltar anteriormente, é necessário que a gente saiba, como pesquisador, primeiro, o que a gente está pesquisando, segundo, onde estão as fontes disponíveis. Então, quando um problema de pesquisa me ocorre, digamos assim, quando uma inquietação, não vou nem colocar ainda como problema de pesquisa formatado, mas quando uma inquietação me ocorre e eu chego à conclusão de que é uma inquietação que tem que ser relatada, que tem que ser pesquisada e depois relatada, porque ela, em tese, é de interesse geral, a primeira pergunta que eu me faço é quem pode falar sobre isso? Ou que tipo de documento pode falar sobre isso? Tá? Então, muitas vezes, eu tenho uma facilidade por trabalhar no setor das comunicações de conhecer determinados atores e de conhecer mais sobre a história desse setor. Então, quando uma inquietação me vem, muitas vezes eu falo, fulano lidou com isso, preciso entrevistar fulano. Né? Não é todo pesquisador que tem essa facilidade. Mas ainda assim é possível resgatar nomes, né, naquele setor que se está pesquisando. Então, sempre que bater uma inquietação em vocês, primeira pergunta, a meu ver, né, uma sugestão é quem pode relatar isso? Onde eu encontro informações a respeito? Será que há documentos públicos sobre isso? Se houver documentos públicos, tenho certeza de que ou eles já estão disponíveis publicamente, né, como, por exemplo, o Sistema do Arquivo Nacional, como, por exemplo, o CIAN, ou eles ainda estão em meio físico, não estão disponíveis na internet, e aí vale usar a LAI, né, a Lei de Acesso à Informação. Aliás, vale usar a Lei de Acesso à Informação sempre, né, para ter certeza de que não há documentos além daqueles que estão disponíveis publicamente, já digitalizados. Então, reflitam sobre onde aquelas informações que vocês buscam estão disponíveis e busquem pessoas que trataram desse tema. Eu tenho notado também que há muitas, e aí eu sempre falo em relação ao campo onde eu atuo, né? Mas há muitas pessoas disponíveis para dar entrevistas, pessoas que atuaram nos processos históricos, digamos assim, em fenômenos sociais diversos e tal, e que estão disponíveis e que não tem uma agenda complicada, são pessoas, enfim, como nós, né? Falei lá na frente, que a gente lá no início, todos nós lidamos com história no dia a dia. Às vezes você quer relatar um acontecimento que foi visto no meio da rua. E onde estão aquelas pessoas que relataram aquele, ou que viram aquele acontecimento? Muitas vezes a gente consegue descobrir essas pessoas em vídeos antigos de reportagem. Se foi um acontecimento nacional, né? Tem um entrevistado, e aí o entrevistado é credenciado ali embaixo na reportagem, que muitas vezes está disponível nos canais pertinentes na internet. E aí é possível encontrar esse entrevistado por meio das redes sociais, por exemplo, ou por meio de pesquisas nos mecanismos de busca disponíveis. Então, hoje em dia, a internet é um grande aliado nesse sentido de encontrar fontes
de reencontrar fontes ou descobrir novas fontes. E a minha sugestão é que vocês utilizem, sempre se perguntem, ao surgir uma inquietação, quem pode falar sobre isso ou onde há documentos sobre isso que ainda não foram citados, que ainda não foram desvelados. Certo. Bom, outra pergunta aqui no chat, da Regina Célia. Bom dia. As entrevistas que você fez eram gravadas? O que foi feito com os áudios? Estão preservados? Como? Na época que você teve a preocupação de criar um... Você teve a preocupação de criar um termo de doação e autorização para a publicação? Sim, na verdade é uma trajetória, né? Quando eu comecei a fazer entrevistas, eram entrevistas em gravadores físicos ainda, entrevistas presenciais, com fita, né? Algumas dessas se perderam, mas antes delas terem se perdido, eu fiz a transcrição inteira dessas entrevistas. Então elas existem em texto, né? Algumas poucas. Felizmente, logo depois eu comecei a utilizar gravadores digitais e tenho esses áudios disponíveis, guardados comigo até hoje. Lá no início, quando eu comecei a fazer as entrevistas para dissertações e para teses, e para minha dissertação e para minha tese, melhor dizendo, eu não tinha a pretensão de publicá-las depois. Então, no início de cada entrevista, no próprio áudio, já gravando, eu pedi autorização do entrevistado para utilizar aquela entrevista na pesquisa que estava sendo desenvolvida, e o entrevistado dava essa autorização ali em áudio. Quando eu decidi publicar aquele livro que eu mencionei, eu senti necessidade de voltar a cada um desses entrevistados, dois já haviam falecido e eu voltei aos seus filhos, para pedir que assinassem segundo o qual essa entrevista poderia ser utilizada para pesquisas futuras, minhas pesquisas futuras, e pudessem ser disponibilizadas no todo ou em parte, na íntegra ou não, em qualquer meio disponível para quem quisesse ter acesso a elas. Então, eu fiz isso com quem eu já tinha entrevistado e passei a fazer isso, passei a pedir que concordasse com esse termo de autorização em papel e assinasse esse termo de autorização para todo e qualquer novo entrevistado que eu vinha entrevistar depois disso. Então, hoje, quando eu vou para uma entrevista, eu já envio, ou já chego com esse termo, ou se a entrevista é feita à distância, eu já envio esse termo para a pessoa por e-mail, enfim, pelo meio disponível. Isso até me levou a situações... estranhas, diferentes, peculiares, eu diria. Por exemplo, fazendo... Normalmente o termo é eu, fulano de tal, RG tal, CPF tal, etc, etc. Né? Residente no lugar tal, no lugar tal, blá, blá, blá. Eu, quando fiz entrevistas lá fora, eu notava as pessoas... Normalmente a gente sabe o nosso RG, o nosso CPF, a gente já vai escrevendo ali e tal. E quando eu fiz entrevistas no exterior, nessa pesquisa que eu citei, por exemplo, sobre a transição do sistema de radiodifusão, as pessoas começavam a preencher e falavam assim, nossa, meu documento, peraí. Aí começava a procurar no bolso, aí pegava, anotava o número e tal. E aí, uma das últimas entrevistas que eu fiz lá fora, uma das minhas interlocutoras, ela foi preenchendo e falou assim, Otávio, você sabe que é proibido você pedir esse tipo de dado aqui, né? Assim, a gente não pede esse tipo de dado. Era um país, enfim, que já tinha uma cultura de privacidade e eu não sabia disso, né? Mas contei com a colaboração, enfim, as pessoas estavam vendo, né, que eu estava vindo de outro país, com outra realidade, e que precisava de determinados dados, mas esse tipo de situação pode ocorrer. Mas, enfim, também não peço nenhum dado proibido, obviamente, pela legislação brasileira, o termo é assinado com consentimento, eu tenho esses áudios disponíveis, tenho as entrevistas transcritas e várias delas já publicadas na íntegra, nesse livro que eu mencionei, então acho que isso responde ao questionamento da Regina Célia, né? Eu vi aí também que a gente tem um pedido para o site, né, onde os e-books estão disponíveis. FAC Livros. Procurem por FAC Livros. Tá? FAC, F-A-C, de Faculdade de Comunicação, que é a Faculdade de Comunicação da UNB. FAC Livros, vocês encontram rapidamente na internet o site da FAC Livros. Ali tem todos os livros publicados pela FAC Livros, que estão de vários pesquisadores, e eles estão disponíveis todos eles em PDF para download gratuito por qualquer interessado. Professor, você citou que duas pessoas que deram entrevistas para você já tinham falecido, você teve que procurar ali um parente. Caso você não tivesse
encontrado, o que, que você faria? Né? Eu acredito que isso até vai um pouco ao encontro ali da próxima pergunta da Regina Célia, né? Minha colega, que será que você teve que descartar, deixar de utilizar a informação porque não tinha autorização para publicar? Existe uma maneira de conseguir autorização quando a gente está com dificuldade de encontrar um parente, alguém que autorize? Então, eu já tive situações de pessoas que não quiseram dar entrevista. Falaram, não quero dar entrevista para publicação, eu posso te contar algumas coisas. E aí, para utilizar esse tipo de informação, ou essa informação estava disponível em outra fonte, e aí eu pude referenciar essa outra fonte, ou eu mencionei claramente para o leitor tal coisa, mas foi necessitado, isso aconteceu uma vez ou outra também, foi solicitado anonimato pela fonte e tal. Tá? Isso pode acontecer, e para quem pesquisa, por exemplo, para quem pesquisa situações que envolvam pessoas que possam vir a ser ameaçadas pelo que estão dizendo, né, a realidade é outra, completamente diferente. Né? O anonimato costuma ser a regra, o tipo de cuidado com a informação apresentada é outra. Então, por exemplo, quem entrevista pessoas sujeitas a situações de violência, violência doméstica, ou situações de ameaça no ambiente em que vivem, o tipo de cuidado tem que ser outro. O fundamental é preservar a vida dessas pessoas, né, que estão ali confiando em você como pesquisador. Esse não é o meu caso. Eu não costumo, não me lembro de ter pesquisado, ter feito nenhuma pesquisa com esse tipo de característica. Mas voltando, no caso específico das pessoas que haviam falecido, eram duas pessoas, eu tinha feito as entrevistas, tinha o áudio, então eu tinha total tranquilidade em relação à minha transcrição. E eu próprio fiz a entrevista, então eu tinha total tranquilidade em relação ao que havia sido questionado. Se eu não tivesse encontrado os filhos dessas pessoas, eu me colocaria numa situação difícil, porque eram relatos, principalmente de um deles, que ninguém mais tinha feito. Então, ali havia informações importantes para se reconstituir a história, uma pequena parte da história do país. Cristina, difícil cravar uma decisão nesse momento, mas eu acho que eu teria publicado. E acho que teria publicado por isso, porque não havia ofensas a terceiros, não havia nenhum tipo de situação com implicações para terceiros, tratavam de questões bastante antigas, acontecimentos bastante antigos, e que eram fundamentais para se contar a história do país, essa pequena parte, né, da história do país. Eu tinha segurança sobre a entrevista que eu realizei, tinha segurança sobre o que esses entrevistadores falaram e viveram, eram personalidades públicas. Então, nesse sentido, eu acho que eu teria publicado do mesmo jeito. Mas, felizmente, eu tive autorização dos familiares, que mesmo que não tenham vivido a entrevista, confiaram em mim, e até uma das filhas, em um desses casos, ela falou, eu mandei para ela o texto, falei, olha, está aqui a transcrição da entrevista do seu pai. Ela falou, olha, eu tenho absoluta certeza de que meu pai falou tudo isso, porque eu consigo visualizar o meu pai nessa sua entrevista. Consigo visualizar ele falando tudo isso. Isso foi muito legal também. Então, eu vivi esse tipo de situação, felizmente, eu consegui resolver. Porque lá no NUDOC a gente tem uma quantidade grande de projetos, né? Eram feitos projetos e, a partir disso, entrevistavam-se determinadas pessoas relacionadas a sindicalismo, empresários, políticos, tiveram pracinhas que foram para a Segunda Guerra, e a gente, esse é um projeto bem antigo, bem anterior à nossa chegada ao setor. Então, às vezes, a gente encontra as autorizações, mas muita coisa a gente não consegue encontrar as autorizações, e isso dificulta muito o nosso trabalho, porque, vez por outra, aparece alguém procurando, né? Enfim, aquele conteúdo. Eu diria, também é importante nisso ter segurança jurídica, né, para poder tomar essa decisão. E aí a universidade conta com o seu corpo jurídico certamente qualificado e capacitado para esse tipo de apoio. Agora, nota que, por exemplo, o exemplo que você deu dos pracinhas, né, se as entrevistas com os pracinhas foram feitas sobre os acontecimentos na Segunda Guerra Mundial, essa é uma história pública do Brasil. Né? Essa é uma história do país muito mais do que daquele pracinha pessoa física.
eu teria mais cuidado, ou eu teria mais ressalvas, digamos assim, se ali na entrevista ele estivesse, por exemplo, assumindo um crime. Se ele estivesse, de alguma forma, expondo a sua trajetória, né? E para isso, talvez fosse necessário a gente ter autorização dele para aquele tipo de publicação. Agora, no sentido de uma história da participação brasileira na Segunda Guerra Mundial, me parece que seria muito defensável a publicação ou a disponibilização desse tipo de conteúdo. É claro que o melhor caminho, a meu ver, seria conversar e obter esse tipo de autorização dos descendentes desses pracinhas, se for possível, né? Mas também existe esse aspecto, digamos assim. Muitas vezes a gente está lidando com histórias que vão muito além da história pessoal daquele entrevistado. A gente está falando de uma história pública do país, né? De um aspecto da nossa história como país. Certo. Vamos aqui a mais uma pergunta da Regina Célia. Ela pergunta sobre a disponibilização de acervos em meio digital, de forma a facilitar o acesso. Poderia emitir sua opinião como pesquisador? Regina Célia, eu acho absolutamente fundamental a disponibilização dos acervos em meio digital. Pela lei de acesso à informação, a transparência e a publicidade das informações é a regra, ponto. Como se dá essa disponibilidade da forma mais acessível possível no mundo de hoje? Via internet, né? Em arquivos digitais disponibilizados na internet. Isso passa por uma série de abordagens. Os órgãos públicos devem disponibilizar cada vez mais os seus dados de forma pública, seja quais forem os dados. O órgão público não tem que ficar se preocupando de essa informação é relevante para um pesquisador ou não é. Meu ver, não. Isso não cabe. Esse tipo de triagem, de curadoria, não é uma prerrogativa ou uma necessidade do órgão público. A princípio, todos os dados devem estar disponíveis. Claro, muitas vezes são dados pesados, difíceis de carregar. Então, se não for possível que eles estejam disponíveis, que haja indicação de como se proceder para conferir acesso a esses dados, né? Também existe esse aspecto. Universidades devem disponibilizar os seus arquivos também na medida do possível, tendo as devidas liberações e com esse espírito de que aquela informação é pública. Pesquisadores, eu acredito piamente nisso, pesquisadores devem disponibilizar as suas publicações da forma mais ampla possível. Notem que os meus livros mais recentes são disponibilizados gratuitamente em meio digital para quem quiser baixar. Quem quiser baixar para conhecer mais a história, mas também para criticar ou para saber possíveis caminhos a serem adotados dali para frente. A gente só constrói conhecimento, a gente só constrói inovação com informações disponíveis de qualidade, públicas, que possam ser verificadas pela população de uma forma geral. Então, Regina Célia, acho fundamental que esse espírito se mantenha, ou melhor, que esteja sempre presente. Disponibilizar o maior número possível de informações da forma mais clara possível para o maior público possível a todo e qualquer momento, né? E hoje, uma das melhores formas de se fazer isso é disponibilizando os arquivos em meio digital. Bom, professor, eu acredito que as nossas perguntas aqui foram contempladas, né? Alguém vai perguntar mais alguma coisa? Acredito que não. Mas, professor, olha, a sua fala foi muito pertinente aos pesquisadores, e vem muito a somar aqui no nosso evento. Muita gente certamente se beneficiará, tanto as pessoas que estão nos assistindo agora, quanto quem vai assistir essa gravação. E também vamos lembrar ao público dos seus livros, né, que tem download gratuito, o Memória das Comunicações no Brasil, um livro que você fez, né, de história oral, entrevistas. Muito importante, né? Bom, eu quero agradecer a todos e todas que nos assistiram, que acompanharam a live, e a você, professor, por ter aceito o nosso convite, e gostaria de dizer para você deixar as suas considerações finais. Cristina, eu agradeço muito o convite, agradeço a sua participação, Vanessa, Julián, muito obrigado, e toda a equipe que está nos bastidores aí, né? Colaborando para a realização, Maria Alice, colaborando para a realização desse evento. Esse é um evento importante, já tradicional,
da Universidade Federal do Ceará. Acho absolutamente fundamental a gente discutir metodologia, discutir possibilidades de investigação, tanto em relação a temas quanto a abordagens possíveis. Fico feliz de ter contribuído, estou à disposição para outros eventos. Quem quiser entrar em contato comigo, meu e-mail é o meu nome, octavio.pierante, né, como está aí na tela, @gmail.com, é a forma mais fácil de me encontrar. Eu estou totalmente à disposição para tirar qualquer tipo de dúvida, para iniciar possíveis parcerias, possíveis diálogos. Contem comigo, de uma forma muito franca, muito objetiva e tranquila, sem grandes formalidades, tá, gente? Eu estou à disposição para outras conversas futuras. Muito obrigado pelo convite. Obrigada, professor. Obrigada a quem nos acompanhou aqui no chat. E eu quero agradecer ao convite de participar aqui pela primeira vez, né, desse evento tão importante que é a SMPC, agora na sua 7ª edição, trazendo sempre conteúdos tão, tão pertinentes aos estudantes, pesquisadores, comunidade acadêmica e demais interessados. E obrigada a todos que assistiram, que acompanharam e continuem participando do evento que vai até sexta-feira, com muitos conteúdos incríveis para vocês, sobre pesquisa científica, metodologia, e daqui a pouco tem uma outra palestra, tá? Com a Isabel Lima, bibliotecária. Muito obrigada. Obrigado, gente. Muito obrigada pela participação de todos. Obrigada, professor. Obrigada, Cristina. Obrigada aos intérpretes, Vanessa e o Julian, que nos acompanharam aqui na live. E, gente, não percam. Durante todo o resto da semana vai haver mais lives com diversos temas. Muito obrigada a todo mundo, tenham um bom dia.